Salve, salve, galerinha! Beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, chegando pra trazer mais um vídeo de Free Fire. E galera, vai desculpando aí que a gente passou esse finalzão de semana aí sem trazer vídeo pra vocês, mano, mas estamos chegando com tudo, cara. Vamos falar aí das principais coisas que aconteceram aí no sábado e no domingo aí, os eventos, né? Tem os banners aqui, a gente vai estar comentando algumas coisas, incluindo a polêmica aí, o Kalahari, velho. Vamos lá, o vídeo vai ficar um pouquinho longo, eu acredito. Não, eu vou tentar fazer no máximo mais curto aí, sem cortar, sem nada. Mandar um abração pra galera que comenta aí os vídeos, em especial o Kevin Crowley, C9 Voltan aí, um abraço, mano. E galera, em breve eu vou estar fazendo os vídeos aí, mandando salve aí pra todo mundo, beleza? Tô vendo aqui com um rapaz aqui pra fazer as edições pra mim e vai ficar mais fácil, ok? Então vamos nós, ó, chegou um Royale especial, mano, que Royale top. É o Royale especial Redenção, mano. Então essas duas skins, elas já vieram no primeiro evento Redenção, né, o Redenção 1 e agora o Redenção 2. Então ela tá voltando agora, que é essas duas skins aqui, que é a... Essa aqui é a... Vamos ver aqui, mano, como que é o nome dela, eu esqueci. É muito da hora essas skins. Essa primeira aqui, ó, que é o pacote Toque Mortal. Muito da hora. Mano, eu acho que essa animação aqui da skin, velho, ela deveria dar de fazer no lobby, cara. Seria muito da hora se essa animação desse de ser feita no lobby. Tipo, lá no lobby, se você estivesse usando a skin completa, você clicasse no meio ali dos emotes e na bolinha do meio ficasse a animação da skin, caso você estivesse usando a skin completa, mano, seria muito da hora, né? Chegou também aqui, ó, essa outra aqui, que é o pacote Miséria, muito top também, é uma skin com qualidade. Essa animação, então, que ela puxa o facão, velho, olha só, é muito bonito, né, mano? Então tem essas duas skins aqui como principal, e também tem aqui, além delas, tem a skin aqui, ó, da M4A1, tem a skin aqui, ó, da M1014. Deixa eu só fechar aqui. Da M1014. Opa, pera aí, Junião. Já já a gente joga, maninho. Vamos lá, ó. Tem da M1014 Cataclisma. Tem a skin da N94 Cataclisma também, que é muito bonita essa skin. Aí também tem aqui, né, o Aniquilador em partes aqui pra você ganhar. Tem aqui o pacote linha de frente, que é o comando feminino, né? Aqui também. Tem essa mochila da hora. Tudo isso aqui, cara. Além, é claro, que tem bem pouquinhos tokens, essas tokens redenção também, tem bem pouquinho deles, então a chance de você conseguir pegar isso aqui tá bem grande, cara, bem boa. Esse evento tá legal, esse sorte rally tá bom, porque não tem aqueles negócios de cartão de chamar airdrop, esses negócios, tá ligado? Só tem esses tokens aqui que depois você pode trocar pelas duas skins também, tá? Então o primeiro giro, 35, 10 giros, 350. Aí você fala assim, ah, mas eu já peguei esses aqui, como é que eu faço? Já vou te explicar como é que você vai trocar isso aí, tá? A pré-venda redenção do pacote de elite, né, o passe de elite aí, ó, pré-venda vai de, foi de ontem, né, dia 28 até o dia 30, até amanhã, no caso, 3 dias aí de pré-venda. E comprando a pré-venda, você vai estar ganhando aí essa pistola aqui, mano, muito da hora a skin dessa pistola, tá? E tem as duas skins. Eu ainda não gravei nenhum vídeo mostrando elas, porque seria vazamento e eu não tô... Digamos que eu tô com medo de fazer vazamento, porque a Garena começou a dar strike em alguns canais que estão fazendo vazamentos, tá? Então eu tenho que trazer sempre aqui dentro. Aí você pergunta, mas o que que eu ganho se eu comprar a pré-venda, mano? Na pré-venda você ganha 50 emblemas, tá? Então você já automaticamente já pega a skin feminina. Além de que todo o limite de ouro diário vai ser aumentado em 100%, tá? Então tudo que você ganhar de ouro vai aumentar em 100%, tá? E também aqui o desbloqueio de desafios de elite para ganhar emblemas de elite de ouro aumentado em 100, tá ligado? E o nick, claro, vermelho aparece no meio. Então não é só você comprar a pré-venda que você vai estar ganhando a pistolinha, a skin da pistola e as coisas. Não, você ganha ainda 50 emblemas, tá? Seu nick vai aparecer em vermelho e também você ganha 100, aumentado em 100, o limite de ouro, tá? Aqui, ó, o limite de ouro. Ai, não deu de ver, não. O limite de ouro aumenta em 100, tá? Ó, o Falcão pousou na loja, então chegou agora, depois daquela caixa que tem lá, que é a caixa do Pet Falcão, agora também chegou o Falcão na loja, a partir do dia de hoje, dia 29, tá? Chegou aí ele na loja, que se você quiser comprar ele separado, não quiser comprar na caixa, você pode comprar direto ele, caso você não tenha ganho, tá? Tá aqui agora ele. Não sei qual é o valor dele, porque aqui nessa conta eu já tenho que eu ganhei ele. É um Falcão muito bonito, e ele ajuda a habilidade dele, pra quem não sabe, é que ele te ajuda a descer do paraquedas mais rápido, tá? Bem da hora, velho. Top zero, hein? É uma vantagem e tanta. E hoje é o último dia do evento Melhor de 8, tá? O que que é o Melhor de 8, cara? O Melhor de 8 é esse evento bem roubado aqui da Garena, tá? Eu tô aqui, ó, com o próximo giro meu. Falta pegar essa skin aqui, isso e isso, né? Aliás, só essas duas aqui e ela aqui, ó, por 199. E essa mochila. Acho que é essa mochila e esses três aqui. E mais essa skin pra me pegar ela.
Mas aí, mano, é que eu parei aqui porque eu sei que não vai vir, porque esse evento tá dando a skin, mas no último giro, cara. Ou seja, se você for contar tudo, você vai gastar mais de 2 mil diamantes, ou quase 2 mil diamantes, pra você pegar ela. Então, por isso que eu não peguei ainda, nem tentei. Poucas pessoas conseguiram ganhar com 9 diamantes, mano, mas é raro, né? Faltam 5 dias para o novo modo Redenção 2. E também a chegada da calça angelical temporária por 3 dias. Aí me falaram assim, ah, mas por que a Garena não dá logo essa calça e acaba com isso? Mano, porque isso aqui, digamos, é a galinha dos ovos de ouro da Garena, né, mano? Se ela der isso aqui, velho, aí ela para de ganhar, porque muita gente ainda quer essa calça angelical, tá? Então faltam, você vai ganhar ela temporária por 3 dias pra você pegar o gostinho de usar ela. Agora você imagina como que vai estar o lobby no dia, né, mano? No dia 4 de julho. Vai estar lotado, todo mundo calça angelical, mano. Todo mundo calça angelical. Então aqui é o calendário que eles lançaram. Começou no dia 25, as missões de carnificina, missões da loja da gangue, né? A alegria de login começou dia 27. Aqui o álbum de figurinhas Redenção começou dia 1º, tá? Vai começar dia 1º, aliás, né? E no dia 4 é que vai ter o chame de volta amigo aqui, ó, dia 4, tá? Vai ter um chame de volta aqui pros amigos, chamar de volta. Vai vir essa caixinha com até 98 tickets de arma royale, tá vendo? Vai ter essa caixa de loot e a prancha no chame amigo de volta. Vai ter interaja com a planta, essa planta vai estar no lobby. E você vai chegar e vai fazer emote perto dela, ela vai começar a crescer. E quando ela estourar, você vai poder pegar aqui o token Redenção, tá? Vai ter também, após a partida, vai estar dropando a skin dessa UMP, né? UMP, da UMP. E também, esse... O que é isso? É ponto de carnificina, se eu não me engano, acho que é isso. Vai estar dropando após as partidas. E fazendo login, você vai ganhar a calça por 3 dias, tá? E no dia 10, 11 e 12 vai ser a premiação da equipe vencedora, né? Quem ganhou aí, ó, top 100 de cada time vai ganhar as skins, tá? Pra ganhar o top 100, cara, você tem que fazer suas missões o mais rápido possível, tá? Aí você precisa aqui desse token. Quando tiver 50 aqui, você vai poder comprar a skin aqui definitiva, tá? Enquanto não tiver 50, você vai ter que se matar aqui mesmo, tá? Beleza? Hoje, você tem que fazer suas missões. Não tá aparecendo aqui, mas tem que fazer as missões de hoje pra você ganhar mais 9. Alegria de login, galera. Eu já tô no segundo giro. Esse aqui, começa a minha conta secundária. Eu não girei o primeiro dia, então agora tá no segundo. Mas você, provavelmente, que tá acompanhando, tá desde o primeiro. Olha só, mano. Ganhei um arma royale. Que da hora. Belezura. Vamos ver o que mais tem. Só isso aqui, por enquanto. Aqui nesse evento, a skin que tá vindo é a Duquesa do Borboleta. Quando você terá 600 pontos. Todo dia você faz as missões e ganha 100 pontos, tá? Quando terminar, bateu os 100, você ganha o pacote da Duquesa Borboleta por 3 dias. Firmeza? Token Redenção, já vamos coletar aqui já, ó. Esse aqui é o do Token Redenção, tem que fazer as suas missões o mais rápido possível, ok? Então é isso, galera, esse é o evento, espero que vocês tenham gostado. Ah, sim, onde que troca aquela caixa, mano? Opa, desafio de login, vamos pegar essa comida de pet. Comida de pet, oh my god. Onde troca aquelas caixas? Você vai aqui na loja, aqueles token. Você vem aqui em coletar, tá? E vai ter aqui, ó, deixa eu achar aqui, Barraca da Quermesse, é esse? Não. Token de Redenção, aqui, ó, Token de Redenção. Você juntando na casa, você compre lá a caixa e dentro venha essas moedinhas, que é o token. Você vai precisar de 50 delas para você pegar a skin principal aqui do Toque Mortal. 50 para pegar o pacote miséria, 35 para pegar a MC Cataclisma. E tem aqui os valores de cada uma, né? Sendo que o mais barato aqui é a prancha por 25 Dima, tá? E a mochila por 30. Ah, tem um sapatinho aqui por 15 também, e esse aqui por 20. Beleza, galera? Então é isso aí. Esse é o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vai desculpando aí a demora de estar postando o vídeo. Vamos, essa semana a gente vai trazer aí um videozão insano, mano. Tô preparando aqui um vídeo de tops. E vai pedindo seu salve aí que no próximo vídeo, galera, com certeza eu vou mandar salve pra você, ok? Se inscreve no canal secundário pra participar do sorteio lá de um passe de elite. O link tá na descrição. Vou ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui.